alta mesmo, velho. Tem gente que diz, ah, velho, daqui a pouco eu não descei andando, mano. Porque a gente tá perdendo isso, tá ligado? Tira foto desse lugar aí. Mas então, vamos fazer o seguinte, vamos lá. E qualquer só coisa a gente vem andando até o certo ponto. É. E pode subir quantas vezes quiser no ônibus, então não tem problema. Duvido, mano. Deve ter ficado medo.